grande equipamento que vai interligar aqui as três universidades, a UFRGS, a UFRGS, o Centec, um centro regional. Foi investido aqui mais de 25 milhões de reais no governo do estado. Para a reivindicação antiga da região. E hoje agora aqui é o melhor centro, o melhor campus universitário que nós temos hoje no Ceará. Então, o Campus 10 vai dar as condições para que os estudantes de toda a região do Ceará possam ter um equipamento de qualidade aqui para suas formações. Em relação à área da segurança pública, eu tenho me dedicado muito a essa área nos últimos 4 meses e 23 dias do meu governo. Estou fazendo uma coisa que foi histórica na Polícia Militar e vou sancionar segunda-feira, nos 180 anos da Polícia Militar, uma nova lei de promoções, a implicação de décadas da Polícia Militar. E tenho pessoalmente me reunido com os comandos das polícias, tanto nos últimos 3 meses, Deus quiser esse mês também, todo mês nós estamos reduzindo os índices de homicídio no estado do Ceará. Todo mês. Então, é fruto também do trabalho, de diálogo, de articulação, de integração. E já determinei ao comandante, ao delegado-geral da Polícia Civil, né, para que a delegacia de Iguatu seja uma das prioridades para que a gente possa, ainda esse ano, colocá-la para funcionar. Tem várias reuniões para isso. E nós estamos em construção de várias outras cadeias penitenciárias do Estado do Ceará. São quase mais 4.500 vagas para acrescentar aos equipamentos do Estado. Portanto, essa é uma questão que nos merece toda a nossa atenção, todo o nosso cuidado. O secretário Eleitão está trabalhando no sentido de minimizar esse problema. Obrigado.